dia, Leste, Nordeste, Minas! Sobe o som! Legal demais! Na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço! Para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o Balanço Geral, a partir de agora, combinado, não sai caro! Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio e aquela faixa da Zona da Mata tá com a gente aqui, junto, misturado e abençoado! Notícia atualizada, entretenimento, sim, na pegada do BG! Com a assinatura da melhor, da pioneira, a TV Leste, venham! Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Isso mesmo, põe o Edinho aí só pra confirmar se é comigo mesmo esse negócio. Com vocês, Nicomedes Felício. Me chamou, eu cheguei, tô aqui, eu aqui, você aí, parceria, que deu certo, graças ao bondoso Deus, né? Eu sempre digo assim, não me abandone, vem comigo, venha ser feliz, depois a gente encontra o motivo, é ou não é? Quinta-feira, dia de lembrança. O que é que você se lembra hoje, Lamonier? De ontem, né? Que foi dia do trabalhador. Ótima lembrança. 2 de maio de 2024. E o BG já está no ar. Ô, meu diretor Bebiano, o que é que o senhor lembra? Hoje é dia de TBT, é dia de lembrança. O que é que o senhor lembra? Uma coisa... Hã? De nada. Não. Não, ontem o Facebook me lembrou, diretor. Então vou resgatar uma lembrança pro senhor. O Facebook me lembrou que tem 7 anos. Da primeira vez que o senhor foi comer feijoada lá em casa? Primeira e única, não. Primeira e única, não. Primeira vez. Ah, o senhor não foi lá que o senhor saiu da empresa. Saiu da empresa, cortou o vínculo. O BG já está no ar, com imagens ao vivaço, na nossa super câmera que fica no Pico da Vituruna, mostrando, se não vejamos, um bairro, uma cidade. Bitela esse bairro, hein? É a Ilha dos Araújos. Essa ilha linda, eu tenho uma relação afetuosa com a Ilha dos Araújos. Meus irmãos trabalhavam ali, né? Lembra que tinha uma concessionária chamada Remark? Meu irmão trabalhou ali desde novo. E o Gilson Feliz, que trabalhava na rua 30, você tem o número, rua 30-121. E ali eu ia levar o moço, Lamonier, marmita. Saía lá do Carapina carregando a marmita. Você viu que eu ando meio boleirão, meio quicando? Então, chegava lá o feijão ralado, meu diretor. Tava misturado em cima do arroz. Meu irmão metia o cascudo. Eu podia ter processado ele, né? Quer ver ele fazer isso comigo agora, dar cascudo. Hoje não pode não, mas na nossa época a criança tomava cascudo, hein? Hoje não, hoje o promotor vai em cima. Aí, viva a Ilha dos Araújos! Tem também imagens ao vivaço da câmera que fica instalada no prédio da TV Leste, mostrando a região dos bairros Vila Bretas e bairro São Paulo. Ê, Lamonier, eu tenho história, viu, Lamonier? Bairro São Paulo mesmo tem história. Rua Quintiliano Costa, onde morava, ainda mora, né? José de Moura, primo do meu pai. E meu pai fazia eu sair andando do Carapina até lá pra entregar um papel de recado pra ele. Só acredita, diretor? Não, existia carro, mas meu pai não tava com gasolina, mandava eu ir. Poxa, não telefonava, ele não tinha que as fichas pra colocar no telefone público. Achava melhor eu descer o Carapina e levar um bilhete. Chegava lá, o primo dele riscava um negócio no bilhete, eu voltava lá no Carapina, entregava pra ele, aí ele mandava eu voltar de novo lá pra entregar o bilhete no outro dia, né, diretor? No mesmo dia, aí não, aí eu não ia ter memória boa do meu pai, não. Bairro São Paulo e Vila Bretas, tá na tela do BG. A temperatura pode chegar a 36 graus, umidade relativa do ar varia entre 46 e 90%. Gostou, diretor? Tem história com todo canto de Valadares. O dia que o senhor mostrar aqui a imagem, aonde o senhor mostrar, eu conto a história que eu já passei, que eu sou vivido, graças a Deus, viu, menino? Vem comigo que tem informação no ar. E o balaio tá cheio. Olha,